Finalmente, e o mais importante, são vocês. Muito obrigado a todos por estarem aqui presentes, porque sem vocês nada disto era possível. Vamos repetir e com vocês nós vamos sempre continuar nesta dinâmica. Vamos até aqui. Obrigado a todos, vamos agora fazer o sorteio. Obrigado. Então... It's your life, got to